Identifique a afirmação que corresponde à negação lógica da afirmação a seguir. Se a questão é fácil, então, para. Eu separo só o que é importante. Negação e se então. Isso tudo é passo a passo do curso. Negação e se então. Ele quer a negação do se então nessa questão. Ó, sublinhei, volto. Negação do se então. Então, ele quer o quê aqui, galera? Ele quer a negação do se então. Beleza? Que é a negação do C, então. Beleza? Técnica R diz o quê, galera? Interpretar e agora resolver. Negação do C, então, você usa o mané, a gente ensina passo a passo. O que é o mané, galera? Mantém e nega. O que é o mané? Mantém e nega. Mantém e nega. Então, olha só, mantém e nega. O que você vai fazer? Primeira coisa que você faz quando nega o se então é tirar o se então e colocar o e, beleza? Tirar o se então e colocar o e. E agora a gente usa o quê? O mané. Mantém e nega. Mané, mantém e nega. O que é mantém? É manter o que está escrito. A questão é fácil. E nega. Todos os candidatos acertam. Ó, outra questão. Outra questão que tem o todo. Tá vendo aí? Duas provas. Todo. Então vai ser o quê? Pelo menos um candidato. Vou botar pelo menos um, né? Não acerta. Vamos ver se tem essa resposta. Pelo menos um candidato não acerta. Ó, a questão é fácil ou não? A questão é fácil e pelo menos um candidato não acerta. Gabarito, letra B. Tá aí. Para você ver. É isso que você experimenta. Foi bom? No nosso curso, você vai ter toda a base. Por quê? Ah, eu não tenho base na matemática, não tem problema. Você vai ter um módulo de matemática básica. Tem um curso só de matemática básica para você ir do zero ao avançado. E além disso, tem curso de matemática para o TJ São Paulo, os conteúdos que caem. Tem um curso de raciocínio lógico para o TJ São Paulo. E esse aqui é o nosso dobradinho. Também tem um curso de português para o TJ São Paulo, ou seja, 40% da sua prova está aqui. 40% da sua prova está aqui. Beleza? Ah, se eu tiver dúvida, aí você tem o suporte, o aluno, para tirar dúvida na aula de questões. Além disso, temos seis bônus. Bônus 1, CTP VUNEP. O que é isso? É um centro de treinamento de prova. Você pega a prova e vai, a gente resolve a prova com você. E tem o SECSE VUNESP, de Matemática e Raciocínio Lógico, que é um curso de exercícios separado por assuntos. Além disso, você tem 14 simulados focados na VUNESP. Curso de provas resolvidas da VUNESP, curso de exercícios da VUNESP e aqui a cereja do bolo. Será que vai dar tempo, Renato? Eu te falo que em 7 semanas você sai do zero e fica pronto para gabaritar, porque nós montamos um cronograma para o TJ São Paulo. Nesse cronograma, você mata o edital todo de matemática e raciocínio lógico em apenas 7 semanas. Em 7 semanas você mata seguindo o nosso cronograma. O cronograma é assim. Dia 1, estuda essas aulas. Aí você vai no nosso site, na nossa plataforma, nas aulas de raciocínio lógico, por exemplo, começa no raciocínio lógico. Dia 2, essa. Dia 3, essa. E eu fiz uma continha. Você acha que não dá tempo, galera? Ó, se você começar hoje com a gente no nosso curso, comprar hoje, eu fiz a conta de você começando segunda-feira que vem. Sabe qual dia você acaba? 7 semanas. 13 de julho. Cara, a prova é 8 de setembro. Sobram basicamente aí 2 meses para você revisar com os nossos cursos de exercícios, os nossos simulados, nossas aulas e o curso intensivo. Por quê? Ah, eu não sei o que estudar na reta final. Estudo curso intensivo. Curso intensivo é um curso que a gente vai começar a gravar semana que vem, todo direcionado ali para o Unesp, direto ao ponto, diretão ao ponto. Nosso curso é completo, TJ de São Paulo. Ah, eu já sou aluno, vou ter acesso ao curso intensivo? Sim. Se eu comprar agora, vou ter acesso ao curso intensivo? Sim. Se eu comprar mais à frente, não sei. O curso intensivo, porque a gente tem aqui. Quem chega primeiro bebe água mais limpa, né? Ah, tá bom, Renato, mas quanto vai custar isso tudo? Não é custo, é investimento. Se você somar todos esses valores aqui, tudo que tem, seu investimento seria de R$ 2.540.
beleza? Seria 2.547. Mas, vamos te dar um descontão. Isso daí, ó, pô, teu salário já paga e dá lucro. Mas, se você comprar hoje, seu investimento vai ser apenas 12 vezes de 48 cartão. 40,98. Beleza? Se você comprar à vista, tem mais desconto. À vista, 397, esse curso. 397. E à vista você paga no cartão, crédito, no Pix e no boleto. Faz boleto parcelado? Não, não fazendo boleto parcelado. Boleto é uma vez, 397. O link está aqui na descrição. Se você não quer mais ficar reprovado na matemática do sinógico, entra aí e mete bronca, beleza? Qual a garantia que eu tenho? Você tem 7 dias, você compra, se você achar que não é para você, dentro desse prazo a gente devolve totalmente o seu curso, beleza? Essa é a garantia que você tem. Ah, mas como é que eu sei que eu vou aprender? Cara, é 50-50. O nosso melhor já está todo lá. Nós vamos fazer um curso intensivo. Olha o que tem no curso além de tudo isso. Tem estatística das últimas provas, do que mais caiu, para você saber o que te dá na reta final. Nós vamos gravar um curso intensivo em Jota São Paulo. Intensivão mesmo, ali, ó. Papum, papum, diretão, questãozinha, Vunesp para quebrar. Atualizar ainda mais o curso de exercícios Vunesp. Então, assim, cara, tudo que a gente pode fazer, a gente vai fazer. Para você ser aprovado e vir depois com o papo aí, né? No PPCast, com o Yasmin, tem a Gabi que também vem, diversos. Então é isso, cara. É isso. Eu vejo vocês lá dentro das aulas do